Galera do meu canal, meu nome é Alves, vou trazer mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Jogando com um joguinho bem filé, Real Motos Brasil. Tá bem filé aqui, ó, o jogo, velho. Bem filé, tá muito ruim. Não dá pra dar uma melhoradinha, mas dá pra jogar, velho. Tem opções aqui, tem várias opções aqui, velho. Como vocês podem ver, tem para esquerda, para direita. Vou acelerar aqui, e para ir de ré. Aqui para sair da moto, né, velho? Mover a câmera, pular, entrar na motozinha. Galera, tô aqui na parte aqui, vou dar as modificações na motona. Vou deixar ela branca. Deixar ela branca mesmo, né não, galera? Branca, brancona aqui, ó, ficou filé. Branco. Tirei da parada, sobre aqui. Deixa eu ver como é que a moto. Deixa eu ver como é que a moto fica gira, mano. Que merda é essa? Aqui, galera. Aqui, galera, tem a opçãozinha de escolher as motos. Vou pegar essa Titã aqui, que bagulho é doido. Titãzinho aqui, ó. Bota aqui. Vou fazer uma pesquisa. Aqui escolhi agora a Pop. A Pop 100 aqui, galera. Pop 100 braba.
E o vermelhinho. Vou mostrar. Sete 41. Sim. E agora aqui. Só comprar. Eu já mostrei. Galera, quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Provavelmente não gostou do vídeo, né? Nossa, fiz o vídeo pra... Mas galera, na moral, deixa o like. Falou!